parar para quê? A vida exige paradas. Todos e todas nós precisamos de tempo para refletir sobre os caminhos que estamos tomando e as posturas que esses caminhos exigem. A rotina do dia a dia raramente nos permite esse tempo. Por isso, o programa de acompanhamento a ministros e ministras oferece um tempo de reflexão e cuidado com seminários nacionais. Ali, colegas se encontram, compartilham suas experiências de vida e trabalho, auxiliando no restauro, fortalecendo ministros e ministras para o melhor desempenho da função ministerial. Isso beneficia as comunidades e, em consequência, toda a Igreja. Contribua com a sua oferta, que hoje é destinada para o trabalho do Programa de Acompanhamento a Ministros e Ministras na ISLB.